Recanto Caipira, a enciclopédia da música verde e amarela com Sandra Cristina Peripato. Amém, eu conhecer este recanto do sertão. Bom dia, ouvintes da Rádio Jacuí FM de Sobradinho, Rio Grande do Sul. Eu, Sandra Cristina, estou chegando para apresentar mais um quadro Recanto Caipira aqui dentro do programa Menino da Porteira, apresentado pelo amigo Fabrício Ciolin. Vamos agradecer o carinho e a audiência de todos. E dando sequência na história da música sertaneja raiz, hoje vamos contar um pouquinho da história do grande cantor Marcelo Costa. Marcelo Domiciano da Costa nasceu em Andradas, no estado de Minas Gerais, em 29 de maio de 1942. Começou a carreira apresentando o programa Brasil Rural com Nalva Aguiar na TV Bandeirantes. Gravou o primeiro disco em 1962, cantando as marchas Brasil Sertão e Sem Você Eu Sofro Tanto, ambas de Cid Magalhães. Gravou também Volta às Raízes, Choro da Goteira, Paraná do Norte e Coração Partido. Em 1968, lançou o LP Canções de Toda Gente, no qual interpretou, entre outras, os clássicos Adeus Mariana, de Pedro Raimundo, e Nova Flor de Palmeira e Mário Zan. Foi criador nos anos 70 dos Bailes Cowboys. Em 1974, teve as composições Não Querem o Nosso Amor e Esta Saudade, a segunda em parceria com Geraldo Meirelles, gravada pela dupla Chitãozinho Chororó no LP Caminhos de Minha Infância. Apresentou por cerca de 15 anos o programa especial Sertanejo na TV Record. O mesmo programa também foi apresentado na Rádio Record. Em 1979, atuou ao lado de Nalva Aguiar no filme Sinfonia Sertaneja, dirigido por Black Cavalcante. Nos anos 90, passou a apresentar o programa Família Sertaneja, pela CNT Gazeta, onde apresentava diversos artistas do mundo sertanejo, destacando sempre um convidado que se apresentava na sala do Tião Carreiro, a sala nobre do programa. Gravou 3 discos de 78 rotações, alguns compactos e cerca de 16 discos entre LPs e CDs. Bom, meus amigos, hoje contamos um pouquinho da história deste grande cantor e comunicador Marcelo Costa. E para ilustrar esta nossa prosa, vamos rodar aqui com ele um grande sucesso que foi a música Uai. Vamos agradecer o carinho e audiência de todos, prometendo voltar no próximo domingo com mais um pouquinho da história da música sertaneja raiz. Até lá, um grande abraço a todos. Sou brasileiro que nasceu na roça, num lar modesto, mas de muito amor. E não me zango quando fazem troça com meu sotaque do interior. A vida toda vou falar uai, uai. A vida toda vou falar você. Assim falavam meu avô, meu pai. Sou caipira, logo já se vê. A vida toda vou falar uai, uai. A vida toda vou falar você. Assim falavam meu avô, meu pai. Sou caipira, logo já se vê. Ai, que saudade do meu tempo de criança, correndo pelo pasto pra pegar a esperança. Com um cabresto eu armava um bar de cacho, depois montava pelo, cavalgava pro riacho. Aí então eu voltava pro arraial, empinava a esperança pra mostrar que eu era o tal. Maria Rosa, a menina que eu gostava, sorrindo toda prosa da janela me acenava. A vida toda vou falar uai, uai. A vida toda vou falar você. Assim falavam meu avô, meu pai. Sou caipira, logo já se vê. A vida toda vou falar uai, uai. A vida toda vou falar você. Assim falavam meu avô, meu pai. Sou caipira, logo já se vê. Vim pra cidade, trabalhei, estudei, e por isso atualmente já me chamam de doutor. Mas o sotaque que eu sempre carreguei, não deixe enganar que eu vim do interior.
mas não faz mal. Sou assim, eu sou matuto, meu você não é fajuto, sai assim ao natural. E se me espanto, meu sotaque logo trai, pois surpreso do meu canto, sem querer eu digo ai. A vida toda vou falar o ai, o ai. A vida toda vou falar você. Assim falava o meu avô, meu pai. Sou caipira, logo já se vê. A vida toda vou falar o ai, o ai. A vida toda vou falar você. Assim falava o meu avô, meu pai. Sou caipira, logo já se vê. Apresentamos Recanto Caipira, a defesa da viola e de seus intérpretes com Sandra Cristina Peripato.